Boa noite, irmãos em Cristo. Boa noite. Ai, é isso. Boa noite, irmãos em Cristo. Aí, amém. Agora até Cristo escutou. Seja bem-vindo em nossa maravilhosa casa, nosso recanto da paz. Para aqueles que me conhecem, sabem que eu sou o seu Geraldo Magela. Para aqueles que não me conhecem, prazer, seja bem-vindo. Acolhemos todos com o coração aberto. Essa fogueira chama-se fogueira do seu Geraldo. Não é fogueira de São João, não de São Pedro, é do seu Geraldo. Não é cunho religioso. É uma fogueira que eu faço do meu coração para acolher aqueles que querem participar de um dia de fraternidade, de descontração, de lembranças do nosso tempo de criança, quando a gente comia ao redor da fogueira, conversava, brincava, não é? Então sejam bem-vindos. Nós vamos servir vocês, os trabalhadores do Recanto da Paz, servirão vocês podem ficar sentadinhos, não é? Pode andar também, não tem problema não. Mas nós vamos levar vocês, não precisam ir lá nas mesas, não é? Nós vamos, o grupo de trabalhadores vai em cada um levar tudo aquilo que nós temos para servir, as guloseimas, refrigerantes. No final, aquele quando quiser ir embora, né? Aí o que sobrar, nós temos sacolinha e vamos dividindo, cada um leva o que sobrar. Porque nós fazemos e fizemos tudo isso para cada um de vocês e para nós. Né? Eu peço, tenham cuidado com as crianças. Eu peço que o lixo, jogue no lixo, porque senão amanhã vocês vão fazer eu levantar mais cedo. Aí eu vou ter que levantar às 6 horas, porque eu não aguento o quintal da minha casa sujo, né? Eu vou levantar e vou limpar. Então, vocês vão estar contribuindo com o meu descanso um pouquinho a mais amanhã. Né? Tem latão de lixo para tudo quanto é lado aí. Né? E lembrando sempre, amém, Érica. A Érica, eu contratei ela para ela ficar falando aí, tá? Brincadeira. Essa fogueira, a gente faz ela, eu faço ela tem muitos anos, algumas décadas, né? Começamos pequenininho, fazia na minha casa, no meu quintal, depois passamos a fazer aqui no Centro Espírita Recanto da Paz. Na época do Covid, nós continuamos fazendo, mas só que nós fechamos ao público por causa das autoridades, não é? O Centro Espírita nunca fechou, mas como aqui era particular, eu preferi não fazer ao público. Mas é uma fogueira de fraternidade, de amor e de caridade. Todos são bem-vindos. A única coisa que eu peço não use celular, aproveita, desliga o celular, deixa esse negócio de rede social para depois. Vamos curtir a fogueira, vamos curtir essa canjica maravilhosa, o caldo de frango, milho verde cozido, cachorro quente, refrigerante, guloseimas, né? E confraternizar, conversar, esquecer o mundo lá fora. E aqui, todas as pessoas que chegam, passam daquele portão para cá, elas ficam encantadas com essa localidade, com esse templo de Jesus. Essa semana mesmo veio um entregador de gás aqui, e ele falou assim, nossa senhora, isso aqui é um paraíso, que lugar gostoso, que energia maravilhosa. Então todos sentem, basta esquecer o mundo lá fora, basta abrir o coração. Amém? Amém. Agradeço a todos. Eu gostaria que os que estão fora da roda, encaixa aí, porque nós vamos fazer rezar o Pai Nosso, ligando nossas mãos. O Pai Nosso é a oração que Jesus nos ensinou, e nós oramos antes de toda e qualquer atividade, para que Jesus abençoe. Dá uma encaixadinha aí que dá, só abrir a roda um pouquinho, Isso. Depois da prece eu vou acender a fogueira. Maravilha. Vamos ligar as mãos. Isso. Aí tá maravilhoso, maravilhoso. Isso, vamos ficar em silêncio agora. Diz que quando os homens falam, os anjos calam. Então os homens calam, os anjos falarem. E vamos fechar nossos olhos e agradecer a Jesus.
Obrigado, nosso Senhor Jesus Cristo, pelo dom da vida. Obrigado por esta noite maravilhosa que nos concede esta grandiosa reunião em teu santo nome, aonde tu possas estar em nossos corações, abençoar cada atividade, abençoar cada lar aqui presente, abençoar o alimento que iremos servir e nos alimentar, abençoar, Jesus Cristo, aqueles que não puderam vir, abençoar aqueles que são contrários ao espiritismo cristão, pois não o conhece. E assim, amado Jesus, entregamos nossas vidas em tuas mãos. Abraça-nos, Senhor. Alivia a dor que muitas vezes escondido está no foro íntimo do nosso coração. E nos fortaleça à paz, à fraternidade, ao amor e à bondade. E assim, amigo Jesus, possa reinar em nossas vidas. Entregamos em tuas mãos e oramos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso santo nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, ensina-nos a perdoar a quem nos tem ofendido. Não nos deixes entregues às tentações e liberte-nos, ó Senhor, da prática de todo mal. Cubra-nos com teu manto e fique em nós, amado Jesus, hoje e por toda a eternidade. Que Deus seja louvado e que assim seja. Muito bem, então vou ligar a fogueira agora. Vamos ver. Ó, Deus falou que no sétimo dia faça a luz, né? E o Geraldo fala, faça-se fogo hoje. Uhul! Vocês acharam que eu ia elencar, né?